Olá, pessoal, boa tarde a todos e a todas. Bem-vindos aí à nossa última aula, que hoje vai ser sobre um tema bem diferente do que eu falei nas aulas passadas, que é neutrino de altíssimas energias e física de multimensageiros. A ideia central aqui é como nós utilizamos vários fenômenos para estudar o mesmo objeto celeste, e daí aprender, usando esses objetos celestes, aprender a física, tanto física de partículas, quanto astrofísica, quanto gravitação, como cosmologia. Tá? Então, essa é mais ou menos a ideia. Vou falar um pouquinho, né, do que é a física de multidimensional. Ah, outra coisa. Esses slides eu já tinha apresentado no exterior, no passado. Aí realmente eu não tive tempo de trocar para português, né? Espero que isso não seja um problema para vocês. Qualquer coisa vocês me perguntem sem problema nenhum. Sobre os slides, eu assim que terminar essa aula aqui, eu vou fazer um esforço para colocar na página. Se eu não conseguir rápido, de forma que todos vocês vejam, eu vou mandar um e-mail com os links para vocês. Eu estou colocando no Dropbox, então vai ficar lá sem problema nenhum. Qualquer coisa, vocês me escrevem se acontecer algum problema, tá? Então vamos lá. Vou falar então o que é astrofísica de multimensageiros. Nós estudamos, né, como é que o Galileu começou a fazer os desenhos da Lua e revolucionou a concepção do que era o cosmos naquela época, né? Galileu e outros naquela época. Então, até do tempo dele, até o meio do século XX, nós só conseguimos olhar, entre aspas, né, o cosmos usando os fótons, usando luz. Mas aí, e luz que nós vimos com os olhos, ou seja, no espectro visível, né, basicamente. Mas depois houve alguns avanços tecnológicos e outras janelas de observação se abriram: rádio, infravermelho, ultravioleta, raios-x e raios-gama, tudo isso em termos de fótons, ainda no espectro eletromagnético. Mas nas últimas décadas, nós começamos a ter outros mensageiros, né, que a gente chama os objetos que trazem informação até nós. Então, até então, só usávamos o fóton. Mas agora começamos a ter ondas gravitacionais, raios cósmicos e neutrinos, que são usados em observações astronômicas. E então, esse estudo do universo com várias sondas e com técnicas experimentais muito distintas, eles foram quase todas essas técnicas foram desenvolvidas na física de partículas e hoje são usadas na astrofísica de multimensageiros. Essas medidas diversas trazem informação que são complementares, que estão trazidas pelos fótons, pelas ondas gravitacionais, pelos neutrinos, sobre as fontes e as populações de fontes, né? Eles são complementares, e complementar significa que é muito mais do que a soma de todas as partes, porque eles se interferem e se realimentam. Isso que é extremamente bacana. Nós, atualmente, né, no século XXI, né, estamos usando o conjunto completo de todas as forças, gravitacional, forte, eletromagnética e fraca, para estudar o universo distante e seus objetos astrofísicos.
Nessa apresentação, eu não vou ter tempo de falar de muita coisa, então eu vou começar a falar dos neutrinos, do experimento IceCube e dos neutrinos que eles detectaram, como eles detectaram. Depois eu vou passar para o experimento Pierre-Auger, que é um experimento onde eu trabalho há 15 anos. E depois eu vou falar um pouquinho do LIGO, que é o detetor de ondas gravitacionais. E, se der tempo, ainda vou falar do nosso próximo projeto que estamos construindo na China, que é o GRAND. Tá? Nós vamos ver se eu consigo chegar até o final. Então, nós estamos numa área, num momento de ouro da física de partículas, né? Tivemos medidas muito importantes recentemente. O espectro dos raios cósmicos foi medido pelo EG, eu vou mostrar para vocês. Foi descoberto o background de neutrinos de alta energia pelo IceCube. Houve a primeira detecção de ondas gravitacionais e depois várias outras se seguiram. Nós tivemos, então, com essas gravitacionais, uma forma de caracterizar buracos negros que estavam se juntando, né? E também estrelas de nêutrons que testaram a gravidade em condições nunca antes testadas, né? Em forças muito fortes. Tivemos também eventos onde nós tivemos a observação simultânea de uma onda gravitacional mais o espectro eletromagnético do mesmo evento que eu vou discutir com vocês. E tivemos também a identificação de fontes que emitem ondas gravitacionais, desculpa, emitem sinais eletromagnéticos e neutrinos de altíssimas energias. Então, tudo isso aconteceu nos últimos 10 anos, né, que é uma coisa fabulosa. Essa área é uma área que, se alguém escreve um livro, daqui a 4, 5 anos, o livro está já obsoleto, a não ser as questões básicas, né, da física, que não mudam, mas a parte experimental, etc., já avançou. Essa imagem aqui dá uma ideia do que nós vamos trabalhar. A Terra, então, é constantemente bombardeada por esses raios cósmicos, que são partículas carregadas, né, como estão aqui em vermelho. Essas partículas, elas interagem com outras partículas ou com fótons do meio interestelar e produzem pions que decaem em neutrinos. Nós também temos um fluxo de neutrinos, esperamos um fluxo de neutrinos de altíssimas energias. Esses raios cósmicos que eu estou falando aqui são raios cósmicos de altíssimas energias. Alguma coisa como 10 elevado a 21 eletronvolts, que é uma energia 7 ordens de grandeza maior do que o do LHC. Nós temos também esses raios cósmicos, eles podem interagir e produzir um pi zero, que decai em raios gama, em 2 gama, né, e produz raios gama, que chegam na Terra. Enfim, nós temos esses vários fenômenos aqui. É isso que eu vou discutir hoje, além, claro, das ondas gravitacionais que estão representadas aqui, como essa onda que está chegando aqui. Supostamente aconteceu algum evento cataclísmico aqui, que pode produzir tudo isso, tá? Então, essa é a questão central aí da nossa discussão hoje. E como vocês já viram isso, para o caso do neutrino, nós vamos falar de novo. Eu apresentei isso na primeira aula, para o neutrino de baixíssimas energias. Agora eu quero comparar o neutrino com o próton, mesmo de altas energias. O próton, nós vamos discutir isso melhor, ele andando, ele se deslocando no fundo de fótons, o CMB, né? O fundo de fótons primordial,
ele interage com os fótons e produz, essa interação produz algumas partículas que decaem de novo e vão roubando energia do próton. Então, o livre caminho médio do próton é qual é a distância que ele pode andar sem interagir? Então, da ordem, e esse livre caminho médio nós discutimos na primeira aula, né, que é inversamente proporcional à densidade do alvo e inversamente proporcional à seção de choque. Então, se você coloca os números aqui, dá cerca de 10 megaparsecs. 10 megaparsecs, em termos cosmológicos, é nossa vizinhança aqui, tá? Então, nós temos, por exemplo, a Andrômeda, que é a galáxia. Por exemplo, a galáxia Andrômeda, ela está a 0,78 megaparsecs. E a galáxia ativa mais próxima, que é a Centauro A, está a 3 megaparsecs. Então, são esses objetos que estão na nossa vizinhança astrofísica, né? Enquanto o neutrino, se você fizer o mesmo cálculo, o neutrino ele pode interagir com os neutrinos que vieram, que eu também falei na primeira aula, que estão espalhados no universo e que vieram do Big Bang. Então, esse neutrino, por exemplo, ele pode interagir, produzir um Z, produzir outras partículas, mas o livre caminho médio dele é 6 gigaparsec, ou seja, comparável ao universo observável. Então, o neutrino, em alguns aspectos, ele é muito interessante, e é isso que eu vou falar agora no próximo slide. Por que que a gente gosta do neutrino? Porque o neutrino ele pode viajar em linha reta desde os confins do universo. Ele é capaz de passar grandes concentrações de matéria sem absorção. Nós vimos isso na primeira aula e na segunda aula, eu acho, de novo. Então, eles são excelentes mensageiros de fontes extras-galáxias, onde prótons ou núcleos são acelerados a altíssimas energias. Neutrinos também são produzidos em interações de raios cósmicos com o background de micro-ondas, como eu mostrei naquele slide anterior. E, além de apontar para a posição das fontes, eles também dão informação muito importante: que processos aconteceram lá, qual é a composição química desse ambiente onde eles foram acelerados e como as fontes evoluem com a distância, né, com o redshift, com desvio para o vermelho. Aqui tem um fenômeno muito interessante, que é o fenômeno que eu já meio que falei anteriormente, mas eu vou explicar com mais detalhe agora, que é o fenômeno que a gente chama do corte de GZK. GZK são três físicos também que têm os nomes que a gente normalmente não lembra, então a gente coloca GZK. Eles publicaram esses trabalhos falando desse fenômeno logo depois que o fundo de micro-ondas foi descoberto. Olha qual é o problema. O fundo de micro-ondas foi descoberto, ou seja, existem muitos fótons espalhados no espaço interestelar, né? Com energia muito pequena, 10 a menos 3 eletronvolts por aí. E foi detectado um raio cósmico de altíssimas energias, né? Por Linsley, nos anos 50 e poucos. Então, eles imediatamente sacaram que, aliás, o recorde foi detectado bem depois, não foi 50, não, acho que nos anos 70, junto com o fundo de micro-ondas, né, com a medida do fundo de micro-ondas. Esses três físicos, Grazin, Zaltzeff e Kuzmin, eles. Todo Alô? Alguém está falando?
Então, eles sacaram que o raio cósmico de altíssimas energias, ele iria perder energia. Como é que isso acontece? É que no referencial do próton, que está a altíssimas energias, aqueles fótons que estão espalhados no espaço interestelar, que não tem energia nenhuma, mas no referencial do próton, eles têm uma energia altíssima. Então, eles passam de 10 a menos 3 eletronvolts para 300 MeV, né? 300 milhões de eletronvolts. Por quê, gente? Porque um próton que se move com energia de 10 elevado a 21 eletronvolts, por exemplo, ele tem um gama de Lorentz, né? Que o gama de Lorentz é a energia dividido pela massa. Então, o gama de Lorentz dele é 10 a 11. É um negócio absurdo, sabe? Se você tentar fazer as transformações de Lorentz com gama de Lorentz 10 a 11, tua maquininha não vai conseguir fazer. Você tem que fazer uns truques. Porque estoura a maquininha, né? Normalmente. Estoura a memória da maquininha. Então, com esse gama de Lorentz, os fótons, agora, no referencial do próton, eles têm energia enorme. Então, eles podem excitar o próton, né? O próton então produz o que a gente chama uma ressonância e decai em duas partículas, ou ele pode ter vários processos onde isso pode acontecer. E daí ele vai perdendo energia. Então, o que a gente tem um fenômeno muito interessante que é o seguinte: se o próton tiver muita energia, ele vem de muito próximo, cosmologicamente. Se um próton chegar na Terra com 10 elevado a 21, é porque ele foi produzido num raio relativamente pequeno de distâncias, entenderam? Porque se ele vier de muito longe, com 10 a 21, ele vai perder energia e vai chegar aqui na Terra com uma energia muito menor. Então, essa é a ideia. E outra coisa também que é interessante, quando a gente fala essas coisas, né, de gama de Lorentz a 10 a 11, etc., nós estamos testando as transformações de Lorentz em fenômenos que elas nunca foram testadas, né? Porque transformações de Lorentz a gente testa o tempo todo no LHC, em qualquer acelerador, mas não para gamas altíssimas. E você sabe quando você testa uma teoria na fronteira de onde ela pode, de onde ela supostamente funciona, normalmente a gente descobre coisas diferentes, né? Aqui é um gráfico muito interessante, e antes de eu comentar esse gráfico, eu queria que vocês nem olhassem muito para ele, não. Vamos só pegar uma ideia aqui. A ideia é a seguinte: todo mundo já fez essa continha de ter um campo magnético, por exemplo, na direção Z, aí entra uma partícula positiva com velocidade V perpendicular ao campo magnético, vamos supor, na direção X. Aí você faz o cálculo E vetor B, e esse E vetor B vai dar uma força centrípeta, e essa partícula carregada vai começar a girar em círculos. Todo mundo fez isso, né? Bom, então, uma das questões é como você vai acelerar uma partícula, um raio cósmico, essas energias absurdas, né? Para você fazer isso, você tem que manter essa partícula por um tempo numa região de campos magnéticos, e aí vai ter um mecanismo de acelerar essa partícula, mas ela tem que estar contida nessa região de campos magnéticos, tá? E lembra que nesse probleminha que vocês já fizeram em física 3 ou alguma coisa assim, as coisas importantes são o campo magnético e o raio da partícula, o raio que ela está gerando, né? Se você der o campo magnético e o raio, você sabe a energia dela. Perfeito. Então, todo mundo está sacando isso. Agora, vamos aplicar isso para a astrofísica. Aqui tem um gráfico muito famoso chamado plot de Hillers. Hillers foi um astrofísico muito importante, que ele pensou isso pela primeira vez. Para uma partícula ser acelerada, isso aqui, ó, essa linha corresponde, por exemplo, a um próton de 10 a 21 eletronvolts. Isso aqui
é o tamanho da região de aceleração, tá vendo? Que vai de 10 a 3 até 10 a 25 centímetros. E esse aqui é o campo magnético. Então, são aqueles dois fatores, né? O L aqui representa o raio e o B, o campo magnético. Então, quando você dá o raio e o campo magnético, você sabe qual é a energia máxima que a partícula pode ter ali girando naquele ambiente. A gente fala aqui contida naquele ambiente, né? E a fórmula, já levando em conta a relatividade especial e outros fatores, e nas unidades que nós gostamos de trabalhar, então com o B em microgauss e o raio da fonte em kiloparsecs. Então, se você colocar o campo magnético aqui dessa fonte e a dimensão dessa fonte, você tem a energia máxima que ela pode acelerar, tá? É isso. Então, esse gráfico aqui simplesmente é você pensar assim rapidamente: energia é proporcional a L vezes B. L vezes B, certo? Então, se você fixa a energia e faz o gráfico de L vezes B, em log, vai dar uma reta. É basicamente isso. Então, aqui você tem vários candidatos a acelerar esses objetos, essas altas energias, né? Estrelas de nêutron, anãs brancas, enfim, vários candidatos, por exemplo, jatos de núcleo de galáxias ativas, etc. Então, aqui são os objetos que podem acelerar, tá? E vocês veem que não é fácil acelerar um próton a 10 elevado a 21, tá? É bem complicado. Um ferro é um pouquinho mais fácil, porque depende do Z, tá? Então, ferro, ele é mais fácil de acelerar. Um ferro elevado a 10 a 20 é mais fácil de acelerar do que um próton 10 a 21, porque o ferro tem o Z aqui, que é 26, né, na frente dele. Então, ajuda um pouco. Então, esse gráfico foi feito por colegas que trabalham conosco, e é um gráfico bastante bastante conhecido aí na física de astropartículas. Agora eu vou começar a discutir os experimentos que contribuíram mais para esse campo nos últimos anos. Eu vou começar com o Ice Cube. Aqui é uma montagem que mostra o Ice Cube, né, que está localizado no Polo, no Polo Sul. Então, ele está localizado aqui, e o que ele faz? Ele mede raios cósmicos que atravessam gelo. Eu vou mostrar para vocês como é que ele faz isso. E aqui, claro, é uma montagem, né? Colocaram o evento que ele detectou, que eu vou mostrar como é que foi, embaixo do detetor mesmo. Como é que o Ice Cube funciona? O Ice Cube, ele é. Aqui está o gelo, né? A camada externa, lá na Antártica. Você tem então esses detetores aqui, que são fotomultiplicadores, que a gente já discutiu, né? Então, eles são amarrados um no outro, e amarrados num fio, né? Para construir o Ice Cube, eles furaram uns poços de quase 3 mil metros no gelo da Antártica, né? Furaram esse poço com água quente. E depois eles depositam essas fotos multiplicadoras amarradas assim, ó, as fotos multiplicadoras, uma corrente com várias fotos multiplicadoras, né, a uma certa distância da outra, descem aquilo naquele buraco e logo depois o buraco fecha, né, pelo gelo mesmo. Ele fecha ele mesmo. E aí. E aqui em cima também tem detetores de partículas
na superfície. Tá? Então, quando uma partícula energética atravessa o gelo, que é um gelo ultra puro e com uma excelente... os fotos passam muito facilmente por esse gelo, né? É muito transparente. Uma partícula que passa, atravessa aqui e ela gera fótons por radiação Cherenkov, ilumina essas fotomultiplicadoras e aí você tem o rastro da partícula que passou. Então, claro que isso é uma explicação assim, muito simples, mas a ideia é essa aqui. Ó, se passa uma partícula aqui, ela deixa luz nessas fotomultiplicadoras que estão aqui debaixo do gelo e também pode deixar luz nos detetores da superfície. Tá? Então, aqui nós temos um raio cósmico que passou assim. Bom, com esse material, eles fizeram descobertas muito interessantes. Aqui é uma visão que vocês vão achar com certeza bastante bacana, que é uma foto de baixo desse arranjo experimental, né? Aqui está uma dessas correntes que eu falei, né? Com as fotomultiplicadoras aqui, tá vendo? Tem várias aqui. Isso é debaixo do gelo. Então, eles baixaram uma câmera e tiraram uma foto lá de baixo. E aqui é muito bacana, né, que vocês estão vendo o efeito... Opa, desculpa. Vocês estão vendo o efeito do índice de refração da água, né? Lembra daquele probleminha que o peixe na água vê o pescador não exatamente na direção que o pescador está, mas um pouquinho mais para normal, né? Então, é isso que a gente está vendo aqui. É isso que a gente está vendo exatamente. Ok, então é uma foto bem bacana que ilustra exatamente como é que é o detetor, né? Se você olhar, assim, de certa forma, é uma concepção simples e, ao mesmo tempo, extremamente sofisticada e requer alta tecnologia para fazer esse tipo de coisa. Bom, então a ideia, como vocês já expliquei, né? Temos aqui os fotomultiplicadores, isso aqui agora é um esquema, né? Aí passa vem um neutrino aqui, gera um muon, esse muon então atravessa as fotomultiplicadoras e produz luz. Aqui vocês estão vendo um processo que nós já falamos várias vezes, né? Que é um processo de corrente carregada, tá? Então vem um neutrino, interage e produz um lepton, né? No caso aqui um muon. E aqui está uma imagem mais realista, né? Que realmente esse aqui é um evento real e vocês estão vendo um muon, né? Que foi produzido por um neutrino que veio um neutrino astrofísico. Bom, aí a pergunta é como é que eu sei que é um neutrino astrofísico? Basicamente é parecido com aquela história do Kamiokande, né? Você tem aqui a simulação dos... Você tem aqui simulações, e eles também medem neutrinos atmosféricos, e essa aqui é a distribuição, né, dos eventos em energia. Os eventos atmosféricos são esses aqui, que são já bem medidos. E os eventos astrofísicos, né, ou seja, que vêm de fora do sistema solar, eles são dados por esse aqui. Eles têm o que a gente chama um espectro
muito mais duro, né? Então é elevado a menos gama, e esse gama aqui é menor, ele cai menos rapidamente. E isso aqui é o que se espera dos modelos de produção de neutrinos astrofísicos. Ou seja, a gente tem certeza que esses neutrinos aqui vieram de fora do sistema solar, tá? Claro que tem todo um trabalho muito detalhado, que eu não vou entrar em detalhes, mas ninguém tem dúvida que esses neutrinos são neutrinos astrofísicos de altas energias. Mais ou menos 10 aqui está em GeV, né? Então, 10 a 7 GeV. 10 a 7 GeV, que é 10 a. Pode ser 10 a 7 GeV, né? GeV 10 a 12. Não, desculpa, 10 a 9. Então, 10 a 7 é 10 a 16, por aí. Então, a gente detectou neutrino com 10 a 16 elétron volts, né, nessa faixa. Tá? Agora eu vou trocar de experimentos e mostrar outro experimento, que é o experimento PROG. Aqui é uma foto real, né, do experimento PROG na Cordilheira dos Andes. Eu passei muitos momentos da minha vida aí trabalhando aí. É um lugar lindíssimo, que você vê a Via Láctea, parece estar caindo na sua cabeça, né? Aqui a nuvem de Magalhães. Então você vê o céu de uma forma assim maravilhosa. E aqui é um dos detetores que eu vou discutir com vocês. Esse lugar é realmente muito bonito, e essas partículas, elas que são esses raios cósmicos de altíssimas energias, eles têm muitas questões que nós não sabemos, né? Que partículas são essas? Quais são as fontes, etc. E nós temos que entender dessas partículas, a composição, né? Elas são feitas. O que que elas são? Elas são núcleos pesados, núcleos leves, são prótons, etc. Que mecanismos aceleram essas partículas, né? Como eu mostrei naquele outro slide. São estrelas de nêutrons, são núcleos de galáxias ativas, são ondas gravitacionais, o que está acontecendo? E essas perguntas vão iluminar o que a gente entende sobre as interações fundamentais. Aqui é outra imagem, né, com outro tipo de detector, que eu também vou mostrar daqui a pouco, é o detector de fluorescência. E quando a gente estuda essas partículas, elas têm impacto em astrofísica, em física de partículas, e nós precisamos medir várias coisas, esses são os observáveis, né? O espectro, a composição, as anisotropias, ou seja, como é que elas se espalham no céu, e as seções de choque que a gente já discutiu no, nos, nas aulas passadas. Mas eu queria primeiro que vocês olhassem e curtissem esse céu aí, que é uma coisa lindíssima. O Observatório PROG, vou passar rapidamente por ele. Ele é um observatório construído na Cordilheira dos Andes, perto da cidade de Malargüe, perto da fronteira na Argentina, na fronteira com o Chile. Ele tem cerca de 3 mil quilômetros quadrados, 3 mil quilômetros quadrados, deixa eu ver aqui que tem uma questão aqui, deixa eu ver aqui rapidamente. Tem alguém, o Lucas, né? Como é possível saber. Vou dar uma paradinha aqui, tá, pessoal, para responder as perguntas. Como é possível saber essas informações, como os processos que ocorreram através dos neutrinos? Então, isso aí não é uma resposta simples, mas a gente consegue. Por exemplo, no IceCube eles conseguem perfeitamente saber se é um muon, porque um muon é fácil de você detectar, porque um muon tem características muito especiais, né? O muon ele deixa um traço muito reto assim, enquanto, por exemplo, o tau ele produz muitas partículas, então ele produz um chuveiro de partículas. O elétron
é semelhante, o elétron não deixa um traço reto como o muon. Então, as pessoas que estudam isso, elas simulam esses eventos em computadores e dizem, se for o neutrino do tal, por exemplo, o que que vai acontecer aqui? Ele chega no gelo, ele interage, ele produz um monte de partícula. Qual é o jeitão da imagem que ele vai deixar no detetor do Ice Cube? Então, a gente realmente sabe, com um certo grau de certeza, não é absolutamente certo, mas a gente sabe a probabilidade de ser um neutrino do muon, do tau ou do elétron. Normalmente, do muon é muito simples, o muon deixa um traço muito característico. E a outra pergunta do Lucas. No experimento do Ice Cube, há oportunidade para alunos de graduação? Com certeza. Infelizmente, não para brasileiros, que o Brasil não participa do Ice Cube. Então, é só para alunos de outros projetos. Mas nos experimentos onde o Brasil participa, por exemplo, DUNE, por exemplo, o Pierre Auger, e no próximo experimento que eu vou tentar falar, que é o grande, em todos esses tem oportunidade para alunos de graduação fazerem iniciação científica, etc. Eu mesmo tenho vários alunos aí trabalhando nisso. E tem colegas também em São Paulo que trabalham em ondas gravitacionais também. Então, vocês sempre podem procurar essas pessoas e interagir. Observa que hoje, no caso do Zoom, a gente pode até trabalhar à distância também. Não é o melhor jeito, mas é possível, né? Então, tudo pode acontecer. Ok, então eu vou voltar aqui para o Auger, né? O Auger, deixa eu fechar isso aqui, porque. Pessoal, desculpa. Estou tentando fechar a janelinha aqui das questões. E. Desculpa. Eu estou aqui no computador que eu não. Domino muito ele. Ok, desculpa. Vamos lá. Então, voltando para o Pierre Auger. Então, o Pierre Auger, ele é um observatório que foi construído há uns 20 anos atrás, né? Começou a ser construído há 20 anos atrás, e ele tem 3 mil quilômetros quadrados, que é muita coisa, tá? É muita coisa de área, e ele tem 1.600 detetores de superfície, e esses detetores aqui, que são detetores de fluorescência, que eu vou discutir rapidamente. Ele tem várias outras coisas também, mas eu não vou ter tempo de mencionar. Cada pontinho desses aqui é um detetor de superfície. Foi o primeiro detetor que apareceu naquela foto bonita lá da Via Láctea. E esses aqui são os detetores de fluorescência, que foi o detetor que apareceu na segunda foto. E eu vou comentar brevemente como é que isso aqui funciona. Tá? Então, vocês têm que imaginar agora, esse aqui é um raio cósmico, né? Imagina um raio cósmico chegando. Quando ele chega, ele emite luz de fluorescência. Se for durante a noite, numa noite sem lua, essa luz ela vai ser captada por esses detetores de fluorescência, que são, no fundo, uma câmera fotográfica, que eu vou explicar um pouquinho melhor. E também ele atinge o solo, né? Ele vai abrindo um chuveiro de partículas. Aqui tem só um traço, mas na realidade é um chuveiro de partículas que chega no chão e dispara os detetores de superfície, que a gente chama. Que eu vou discutir cada um deles como é que funciona. E ao mesmo tempo, quando ele faz isso, ele deposita energia onde ele vai passando aqui, ele vai depositando energia na atmosfera, tá? E essa energia, ela vai ser proporcional à luz que chega aqui nessa fluorescência. Então a gente mede
a energia do raio cósmico com esse detector de fluorescência muito bem. Tá? E é muito bacana que a gente tenha esses dois métodos de detectar o raio cósmico que são independentes. Todo físico sabe que se você fizer a mesma medida, a medida de um mesmo fenômeno, usando duas técnicas distintas, é sempre muito bom, porque o que a gente chama as incertezas de uma técnica normalmente não são as das outras, né? Principalmente o que a gente chama de as incertezas sistemáticas, né? Os erros sistemáticos de uma técnica e da outra são distintos. Então, quando você combina duas técnicas distintas, você tem muito mais certeza da medida. Então, essa é a ideia por trás do observatório PRUG. Aqui, cada uma desses pontinhos é um desses estações, que basicamente é um tanque, né, cheio de água, com três fotomultiplicadoras. Vocês sabem o que são as fotomultiplicadoras agora, que elas já apareceram muito aqui nesse curso, né? Então, vem uma partícula carregada, produz Cherenkov aqui, a luz é detectada para essas fotomultiplicadoras, mandada por uma antena para um edifício que coleta todas as informações. Aqui nós temos um painel solar e esse objeto é um detetor autônomo, então ele fica lá no meio dos pampas, lá trabalhando sozinho, basicamente. E com isso a gente consegue medir várias coisas, em especial a gente consegue medir energia, consegue medir algumas características do raio cósmico. Tá? E esse outro detetor aqui é o detetor de fluorescência. Então, ele é basicamente uma câmera, tá vendo? Uma câmera que fica virada por esse espelho aqui. E aqui tem é como se fosse uma máquina, né? O obturador da máquina fotográfica. Tem um buraco aqui, que na realidade é uma lente, né? E então, se um raio cósmico passa aqui durante a noite, passa lá fora, esse raio cósmico emite luz, né? A luz entra aqui, bate nesse espelho e bate nessas que também são fotomultiplicadoras. Observa que essas fotomultiplicadoras, elas são tais que cada uma delas é como se ela estivesse olhando para um ponto do céu. Tá? E nós temos 440 fotomultiplicadoras. Cada uma dessas fotomultiplicadoras está tirando 40 milhões de fotos por segundo. Presta atenção, 40 milhões de fotos por segundo. Cada uma fica lá. Claro que elas não guardam essas fotos, elas vão jogando fora, a não ser que aconteça alguma coisa interessante. Essa fotomultiplicadora aqui está tirando foto. Aí, de repente, ela vê uma luz. Ela fala, opa, vi uma luz. Claro que isso é, né, um algoritmo do computador. Aí a do lado fala, eu também vi uma luz. Aí a do lado fala, eu também vi uma luz. Aí, opa, então isso aqui é interessante, vamos guardar esse evento. Basicamente é isso, né, em linguagem figurada que o programa faz. E o que eles veem coisas interessantes é isso. Quando acontece um evento, isso é um raio cósmico passando lá fora e deixa esse rastro nas câmeras do detector de fluorescência, tá vendo? Então, esse aqui é um evento interessante e esse conjunto de fotos é guardado, tá? Então, essa é uma detecção de um raio cósmico pelo detector de fluorescência. Pessoal, quero dizer para vocês que estrela cadente, avião, é tudo irrelevante por aí, tá? Porque a gente está falando de um objeto que passa com a velocidade da luz, né, na frente do seu detetor. Então, essas câmeras, elas são preparadas só para pegar coisas que se movem muito rapidamente. Um avião é um ponto parado aí, totalmente irrelevante. Ele vai ser deletado pelo algoritmo. Tá? E com isso, a gente consegue medir então, a energia depositada na atmosfera bastante bem, medir a energia, medir algumas outras informações que também são importantes. A colaboração PRUG é
Um exemplo dessas colaborações, né, ela tem cerca de 400 membros de 90 instituições em 16 países, né? E o Brasil é um país que tem bastante trabalho na colaboração hoje. A gente mede eventos lindíssimos, como, por exemplo, esse evento aqui, ó. Esse evento, pessoal, foi um raio cósmico que chegou. Ele foi visto por todos os quatro detectores de fluorescência, tá vendo? Os quatro edifícios aqui. Cada edifício tem seis detetores, né? Mas só um que pode ver de cada edifício. Esse edifício aqui, esse evento aqui é um dos mais lindos que a gente tem, e foi visto pelos quatro detetores, e foi detectado também por uns 20 estações no solo. Então, ele foi um evento muito bem medido. A gente mede muito bem esse evento, né? E, de novo, em termos de erros sistemáticos, é maravilhoso, né? Você medir o mesmo objeto aqui no caso, cinco formas diferentes, tá? E com isso a gente mede o espectro de energia, que eu falei que é uma medida muito importante, né? Como esses raios cósmicos se distribuem em energia. Observa, pessoal, que isso aqui é 10 elevado a 20 elétron-volts. E aqui é 10 a 21, né? Então, nós estamos falando de energias que são sete ordens de grandeza maior que o LHC, né? Coisas assim. Então, é outra coisa, tá? E a forma desse espectro, que eu não vou poder entrar nos detalhes, a única coisa que eu vou dizer é que todas essas características aqui do espectro, elas informam alguma propriedade física, ou das fontes, ou de como esses objetos se propagaram no espaço interestelar. Mas eu não vou poder entrar nesses. Ah, sim. E outra coisa, a gente também consegue dizer estatisticamente, né, medir estatisticamente, que tipo de partícula veio, se foi um núcleo de ferro, se foi um próton. Mas observa que é uma medida estatística, né? Um sujeito que caiu aqui, por exemplo, você não tem muita certeza se ele é um próton, se é um hélio ou se é um nitrogênio, tá? Em compensação, o sujeito que caiu aqui, você sabe que é um ferro, e um sujeito que caiu aqui, você sabe que é um próton. Mas a gente está melhorando isso com novos detetores, a gente vai ser capaz de medir que objeto é esse muito melhor. Em breve, que nós estamos fazendo uma melhoria dos detetores. Bom, e agora vamos para os neutrinos, né? O OG, ele detecta os neutrinos de um jeito muito bacana. Aqui eu queria que vocês se concentrassem, colocassem a rede neural na potência máxima para a gente discutir esse slide aqui. Um raio cósmico, ele pode chegar num zenite baixo, tipo 0 grau, né, aqui, ou 10 graus e tal. Ou seja, na vertical. Se ele chega na vertical, que é o caso desse cara aqui, um hadron, por exemplo, um próton, ele chega na vertical, ele anda uma atmosfera. Então, ele tem uma probabilidade relativamente alta de interagir perto do detetor, que é andar uma atmosfera. Ok, ele consegue, né, nas energias que a gente trabalha. Mas se ele vier um ângulo zenital muito grande, ou seja, ele vier, por exemplo, a 90 graus, quase raspando a superfície da Terra, então, que é o que está mostrado aqui, ele vai ter que andar 30 atmosferas. Então, ele interage muito, muito antes aqui, ele interage por aqui. E nós temos dois tipos de chuveiros, né? Isso aqui é um chuveiro que a gente chama de chuveiro novo. Ele tem esse amarelinho aqui, que quer dizer uma componente eletromagnética. Então, ele tem
esses tracinhos pretos que estão representando os moons, que são duros, né? Bastante energia, e tem esse amarelo está representando os fótons e os elétrons, a componente eletromagnética, que é como se fosse uma nuvem em torno dele. Então, esse chuveiro, ele chega no nosso detetor e a gente sabe que é um chuveiro que a gente chama novo, entre aspas, né? Agora, esse raio cósmico que veio a 90 graus, que é o que vocês estão vendo aqui, aqui é um chuveiro novo, mas como tem que atravessar uma quantidade de matéria equivalente a 30 atmosferas, quando ele chega no detetor, ele chega um chuveiro que a gente chama de chuveiro velho. Ou seja, chuveiro velho, ele só tem muons, ele perdeu todos os fótons, perdeu toda a parte eletromagnética, né? Elétrons, etc. Porque os muons, sempre vocês já viram em várias circunstâncias aqui, né? Que os muons, eles conseguem atravessar uma quantidade grande de matéria em linha reta, basicamente. E isso está ilustrado aqui. Esse aqui é um chuveiro novo, tá vendo? É uma cascata eletromagnética cheia de fótons, elétrons e alguns muons aqui. E aqui você só tem um chuveiro, aqui você tem um chuveiro velho, que é basicamente depois de 3 atmosferas já virou um chuveiro velho. Então é só muons bem duros. E aí olha só qual é a coisa interessante. E se você agora vira um objeto, presta bem atenção aqui. Se você vira um objeto que vem, né, um raio cósmico, que vem num ângulo zenital bem grande, ou seja, tipo 90 graus, ele vem e ele gera um chuveiro novo perto do seu detetor, você tem certeza que é um neutrino. Porque só o neutrino conseguiria atravessar tudo isso aqui sem interagir, e interagir pertinho do seu detetor, tá? E outra coisa também que pode acontecer é o neutrino, ele vem, né, do espaço e ele atravessa a Terra. Esse aqui tem que ser um neutrino do Tau, ele atravessa a Terra, se converte num Tau, por aquele corrente carregada, né, que a gente já viu várias vezes, e ele gera um chuveiro novo na vizinhança do detetor, mas só que saindo da Terra, tá? É também um fenômeno muito bacana. Então, o que está acontecendo? Se a gente detectar, né, um chuveiro que vem ângulo zenital bem grande, 90 graus, e é um chuveiro novo, nós detectarmos também muitos fótons e é um componente eletromagnético, a gente tem certeza que é um neutrino, tá? Essa é a ideia. Ok. Aí teria mais alguns detalhes que eu poderia dar. Eu vou dar só mais um, porque ele é muito bonito. Esse aqui é um evento que aconteceu mesmo, é um evento real, né? Então, vocês estão vendo, cada um desses objetinhos aqui é um daqueles tanques. Eu não falei isso para vocês, mas cada tanque está distante do outro 2,5 quilômetros, né? Então, essa distância aqui é uma distância absurda, tá? Então, você está vendo aqui, ó, quantos tanques foram disparados. E aí, se você fechar o olho assim, você vê o que está acontecendo. Vem um neutrino, ele sai disparando um monte de estações pelos pampas, né? Em 80 quilômetros, por exemplo, sabe? 80 quilômetros, ou seja, um objeto macroscópico. E essas estações aqui, elas vão disparando, vão disparando, vão disparando com a velocidade da luz, tá? Vão disparando com a velocidade da luz. Então, realmente é uma coisa muito maneira, né? Realmente é algo interessantíssimo de ver, né? Só uma pequena correção, né? Eu acho que eu falei o número aqui é 1,5 quilômetro de cada um de cada entre cada uma das estações, mas ok, continua sendo algo enorme, né? Se você pensar em 80 estações sendo disparadas, tá? Nós temos
essa malha, nós temos vários tipos de malha. Tem uma malha de 1,5 km, tem uma malha de 750 metros, um tanque do outro, que é para detectar chuveiros de energia mais baixas, etc. Mas isso são detalhes. A ideia é que a gente procure esses chuveiros, tá? No Experimento OG, e aqui nós temos o fluxo previsto e a energia. Observa que os do Ice Cube, pessoal, os do Ice Cube estavam aqui. Esses neutrinos do Ice Cube estavam aqui, tá? Era 10 a 16, por aí. O mais energético deles. Na realidade, eles ficam por aqui. 10 a 14, por aí. Nós estamos procurando esses objetos aqui, tá? Que é uma energia muito mais alta. Então, o que acontece é que nenhum neutrino nessa energia até hoje foi detectado. E é uma corrida, nós estamos nessa corrida para detectar esses neutrinos, tá? Nessa energia. Aqui são o que a gente chama curvas de exclusão, né? Cada experimento procura, se você não acha, você diz assim: olha, eu procurei e não achei. Se tiver um fluxo, ele é menor do que essa linha aqui, porque se fosse maior, eu teria achado. Então, isso aqui é a curva de exclusão para um experimento chamado ANITA, e essa aqui é a curva de exclusão do OG, tá vendo? Essas curvas de exclusão, quanto mais baixo, melhores elas são, porque significa que você já andou mais, né? Então, o OG diz assim: olha, se tiver fluxo de neutrino, é daqui para cima. É daqui para cima. Então, ele é um experimento que é muito competitivo, né, em relação aos outros. E, por exemplo, isso aqui é o Ice Cube, né? A linha de exclusão do Ice Cube, que nessas energias hoje é bem melhor que ele. E essas curvas aqui são os modelos teóricos. Então, os modelos preveem esses fluxos, e o OG já está dizendo que alguns dos modelos estão errados, né? Então, é essa a ideia. Os teóricos, eles fazem os modelos, os experimentais testam os modelos, e se a gente desce e começa a atravessar o modelo e não achou, é porque o modelo não funciona, né? Então, a gente já começa a excluir alguns modelos. Então, mas essa é a corrida do momento. É quem consegue achar esses neutrinos de altíssimas energias. Eu não vou ter tempo de falar mais coisas, mas o OG também faz muitos outros tipos de trabalho. Por exemplo, é o trabalho que eu faço mais, né, que é fazer mapas do céu e dizer de onde vieram esses raios cósmicos de altíssimas energias, tentar correlacionar com fontes, núcleos ativos de galáxias, estrelas de nêutrons, etc. Né? Isso é o que o meu grupo fez durante muito tempo. Mas isso, infelizmente, eu não vou entrar muito, porque a conversa hoje é neutrinos. E outro tipo de detector que tem muito a ver com neutrinos também são os detectores de ondas gravitacionais, né, que fizeram muito sucesso recentemente. O meu mestrado foi em cosmologia e gravitação, então eu tive tempo de estudar cosmologia, gravitação, né, ondas gravitacionais, quando eu tinha mais ou menos a idade de vocês, né? De lá até aqui, muita coisa aconteceu, muita coisa bacana. E uma das coisas mais bonitas que aconteceram foi a detecção de ondas gravitacionais, que é algo previsto pela teoria da relatividade geral, né, que previa isso, e parecia impossível de ser detectada, mas foi detectada. Como é que esses experimentos funcionam? Eu vou falar aqui muito rapidamente sobre o assunto. Você tem esses interferômetros, né, que são. Vou mostrar a imagem. Isso aqui é a foto real, né, de cima, como é que eles funcionam. Aqui você tem um braço, aqui você tem o outro, aqui você tem o outro braço, né? E como eles realmente funcionam, você tem um laser que é jogado num daqueles braços, né, vai até lá na frente e volta.
tem um outro laser que é jogado aqui nesse braço, vai refletido e faz uma figura de interferência. Né? Se um desses braços mudar de tamanho, a figura de interferência muda. Tá? E é um experimento extremamente sensível. É inacreditavelmente sensível. Porque o que acontece é que uma estrela explode há 100 milhões de anos atrás, aí vem essa onda gravitacional. O que é a onda gravitacional? É uma distorção do espaço-tempo. Então, você basicamente vai ver desses braços oscilar e depois o outro braço também oscilar. E eles oscilam de uma forma que a teoria prevê. Né? Bom, e eles conseguiram demonstrar que realmente, né, a primeira vez que aconteceu, que eles conseguiram demonstrar, que detectaram uma onda gravitacional. Como eles conseguiram fazer isso? Eles tinham dois detetores em lugares diferentes, né, em dois lugares nos Estados Unidos, de modo que a onda gravitacional levava 10 milissegundos para chegou num e chegar no outro, levava 10 milissegundos. Então, um deles começou a sentir essas contrações, né, que são muito pequenas, e 10 milissegundos depois o outro sentiu as mesmas oscilações, e vocês veem a forma é muito parecida, né? Então é a mesma oscilação que está passando pelos dois objetos, tá? E eles conseguem então simular, eles têm a teoria, né, para saber o que que aconteceu, que objetos em qual distância fariam que aparecesse essa onda na Terra, né? Isso é um negócio assim lindíssimo, né? Então eles conseguem simular quais são os objetos, se são buracos negros, se são estrelas de nêutrons, que distância elas estavam e que sinal elas produziriam na Terra. Então hoje ninguém tem dúvida que essas detecções elas são corretas, né? E o efeito que a gente espera nos detetores é muito menor que o tamanho de um núcleo atômico, muito menor. Então, é um negócio assim, impressionante, realmente, como é que eles conseguem fazer isso. Aqui são os eventos que eles já conseguiram, né, detectar. Por exemplo, eles conseguiram detectar dois buracos negros que se juntaram e produziram outro, né? E assim vai. Dois buracos negros se juntaram, produziram outro. E também conseguiram detectar duas estrelas de nêutrons que se juntaram e produziram algum objeto massivo, né? E esse evento que eu quero falar para vocês. Esse evento, que foi o evento... que foi esse... essa junção dessas duas estrelas de nêutrons, ela foi observada pelo... temos uma onda gravitacional, né? Tá aqui. Essa onda gravitacional, ela também gerou um sinal eletromagnético, que foi captado pelo satélite Fermi, né? E também foi captado na mesma hora por um telescópio também no espaço, mas que mede no óptico, né? Então, esse mesmo evento, ele foi estudado por vários telescópios ao mesmo tempo, né? Inclusive, nós aqui no, no, no,
no Observatório PROG, nós procuramos neutrinos que vieram desse encontro dessas duas estrelas. Né? Aqui é a posição no céu que os detectores de ondas gravitacionais nos deram. E aqui é o OG, exatamente nessa faixa que aconteceu o evento, o OG tem a sua maior visibilidade, é o lugar onde ele mais poderia detectar neutrinos, e não detectamos neutrinos. Então, com isso, nós já vamos ter muitas informações, eu vou já falar para vocês, o fato de não termos detectado. E aqui, outros observatórios, Antares, que eu não falei para vocês, eles e IceCube também ficaram procurando neutrinos nessa direção, mas infelizmente nesse evento aqui ninguém achou. O que eu quero falar para vocês é que o fato da gente não achar o neutrino já dá uma informação incrível, porque isso aqui são os modelos de produção de neutrino com relação à energia do neutrino, né? Aqui os modelos. E aqui o que a gente chama, né, dessas curvas de exclusão. Procuramos e não achamos. Se tiver neutrino, ele está para cá, para baixo. Então, observa que como os modelos vão até aqui para cima, essas curvas de exclusão elas já eliminam esses modelos. Tá? Já esse modelo aqui não está servindo. Tá? E tem outros modelos que estão resistindo, né? Porque as curvas de exclusão não chegaram até eles. Mas, com mais algumas observações, ou nós vamos achar os neutrinos ou nós vamos excluir esses modelos. Tá? E uma coisa que eu queria mostrar para vocês, que também é uma coisa muito bonita, mas que, infelizmente, eu também não vou poder comentar muito, é que essa junção dessas duas estrelas de nêutrons, ela é chamada uma quilonova. E essa quilonova, ela é considerada algo muito importante, porque essa aqui é uma tabela periódica que ela mostra a origem que fenômenos, né, deram origem aos elementos químicos. Então, claro, o hidrogênio veio do Big Bang. Né? O hidrogênio veio do Big Bang. E o hélio também veio do Big Bang. E depois vai mudando a fonte. Né? Então, você tem produzidos por raios cósmicos, como o berílio, o bóron, estrelas massivas explodindo, então são os elementos um pouco mais pesados, né? São esses aqui. E uma parte enorme dos elementos, ela é feita nessas colisões de estrelas de nêutrons, né? Que é uma coisa realmente muito interessante. E o que é mais interessante é que você observa esses elementos aqui, né? Esse aqui é o ouro, né? Prata, platina e paládio, né? Esses elementos aqui são os elementos mais caros, dos mais caros na Terra, né? Esses são elementos nobres, etc. Não resistem à corrosão, etc, etc. E uma explosão dessa quilonova, os astrofísicos calculam que produziu alguma coisa da ordem de a massa da Terra em ouro. Né? E a gente pode até pensar que, como tudo isso aqui, na realidade, veio do Newton, né? Toda essa discussão que a gente está puxando aqui, o precursor, né, de ondas gravitacionais e tal, claro que foi o Newton, e ele, como ele terminou
sendo o diretor da Casa da Moeda de Londres, né? Eu acho que ele teria ficado muito feliz de ver essa quantidade de ouro, né? Platina, e prata sendo produzido num fenômeno que não as leis dele, né? Porque as leis dele não estavam suficientemente desenvolvidas, mas as leis que ele começou, né? E claro que o Einstein se apoiou muito na mecânica newtoniana para fazer a mecânica relativística, né? A teoria da gravitação relativística. Então, vocês veem que o estudo desses objetos, eles têm muitas conexões diferentes, né? E se alguém perguntar, mas vem cá, você acha que vale a pena ficar estudando? Por que é que você vai estudar ondas gravitacionais? Parece um assunto assim tão, né, fora do dia a dia. Você já pode responder que é fundamental para você entender de onde vem o seu anel aqui e de onde vem muita coisa que a gente utiliza no mundo, né? Então, entender a natureza, entender o universo, entender as forças fundamentais, é esse o nosso projeto, né? Esse é o nosso projeto. Bom, então eu já estou quase no final aqui da apresentação e eu vou terminar falando rapidamente para vocês de um experimento que a gente está construindo agora de um experimento que a gente está construindo agora na China, né, que eu enrolei aqui com esses slides, que é o GRAND. O GRAND é a sigla para Giant Radio Array for Neutrino Detection, né, que é um array, que é um conjunto, né, de antenas de rádio para detecção de neutrinos. Então, qual é a ideia aqui, pessoal? Nós vamos encher uma montanha aqui da China, já estamos construindo isso, uma montanha da China com antenas de rádio, né, antena normal mesmo de rádio, só que, claro, feita com uma certa alta tecnologia. E a ideia é que, por exemplo, um daqueles neutrinos do tau, ele vem, né, por baixo da Terra, se transforma num tau. O tau é diferente do muon, é diferente do elétron. O tau, ele é uma partícula pesada, então ele gera um chuveiro de partículas quando ele decai, diferente do elétron, que o chuveiro é fraquinho, e diferente do muon também. Mas o tau, ele gera um chuveiro de partículas, e esse chuveiro produz tudo aquilo que a gente viu que o observatório OGE usa, mas ele produz também ondas de rádio, né? Ondas de rádio. E essas ondas de rádio, então, vão ser detectadas por essas antenas que vão saber de onde veio esse, vão então conseguir dizer de onde veio esse neutrino, qual é a direção que ele veio, qual era a energia dele, etc. E é claro que a gente também vai detectar partículas que venham do céu também, né? Não só as partículas que vêm debaixo da Terra. Então, é isso que nós estamos trabalhando também agora. E com esse novo detetor, ele vai ser muito mais poderoso do que o PROG, do que o Ice Cube, né? E a gente espera detectar um fluxo grande. Isso aqui são as predições dos modelos, né? De fluxos. Isso aqui é o Ice Cube, né? Só que a gente. Isso aqui é o PROG de raios cósmicos. E os neutrinos estão por aqui. Os neutrinos que a gente realmente acha que os neutrinos astrofísicos, né? E a gente, com esse detetor, a gente vai conseguir detectar esses objetos, tá? Porque ele vai ter uma área imensa. Então, a ideia é essa. Eu poderia mostrar aqui vários resultados para vocês, porque a gente
vai ter algumas previsões, né, de quando a gente vai construir o detector, mas é claro que esse detector vai ser construído lentamente. Então, em 3 anos de operação, em 10 anos de operação, a gente certamente vai estar ou detectando neutrinos ou excluindo todos esses modelos aqui. E a gente vai fazer melhor do que o Ice Cube, do que o OG, com certeza. Então, esse é o projeto. A gente, por exemplo, vai ter certeza que vai detectar os neutrinos que a gente chama cosmogênicos, são aqueles neutrinos que foram produzidos pelos raios cósmicos no caminho para a Terra, que nunca foram detectados. E a gente espera detectar neutrinos de fontes que chegam na Terra também. Tá? Ele vai ter uma resolução angular muito boa, né? Então eu vou conseguir apontar muito bem para as fontes, o que é importante para você fazer astronomia, né, com neutrinos. Nós já estamos colocando as antenas, já começamos a trabalhar lá e devemos começar a tomar dados no meio do ano que vem, se tudo der certo e o Covid não atrapalhar muito. Tá? Esse experimento vai ser feito em estágios, né, em etapas, porque ele é um experimento enorme. E a ideia é a gente fazer esses detetores na China. Se funcionar bem, aí a gente replica em outros lugares do planeta, né? Na América do Sul, na Austrália, etc. Vamos ver onde é que isso vai funcionar melhor. Então, pessoal, o Grande, ele vai ter um menu, né, digamos assim, de ciência muito grande. A gente vai trabalhar com raios cósmicos, física hadrônica, radioastronomia. Vai fazer coisas de cosmologia com ele e vai fazer também detectar raios gama, né, que são fótons de altíssimas energias que eu não falei aqui no eu não falei no nosso curso porque não deu tempo, tá? Depois e também vamos conseguir também, claro, fazer física de neutrino, sem dúvida nenhuma, né? Física de neutrino. E aí eu quero terminar essas apresentações para vocês, que eu tive, aliás, muito prazer de fazer. Gostei muito de preparar o curso. Espero que vocês tenham gostado também. Eu queria terminar com esse pensamento aqui, que é realmente o que eu penso, né? Que é um momento, uma época maravilhosa para ser um físico, ou de partículas ou de astropartículas, tá? Tem muita coisa bacana acontecendo, muitos projetos, e tem muita coisa para gente animada, inteligente fazer, tá? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela atenção. Eu vou Professor, ver tem aqui as. pergunta, tá? Tá, vou ver aqui as perguntas. Ah, essas estações disparam com muita frequência. Deixa eu ver, eu não sei exatamente em qual contexto você tava perguntando. Mas eu posso te dar uns números aqui do Ice Cube. O Ice Cube, ele tem. Só para você ter uma ideia, né, da frequência. Por exemplo, o Ice Cube, ele está procurando aqueles neutrinos que vêm. Deixa eu mostrar para vocês aqui rapidamente. Peraí, deixa eu voltar aqui. Vou voltar aqui para o Ice Cube, só um instantinho. Para responder essa pergunta aqui do Lucas. Aqui, por exemplo, você vê esse gráfico aqui, ó, pessoal. Você vê esse gráfico, né? Então, nesse gráfico, você está vendo os neutrinos atmosféricos, que são essa linha azul aí. Está vendo os neutrinos astrofísicos, que é a linha vermelha, né? E os dados, que são os pontos pretos. E você está vendo que os dados eles mostram que eles concordam com um espectro vindo de neutrinos astrofísicos. Então, a ideia
No IceCube, por exemplo, também poderia te dar os números do OG, né? Mas no IceCube você tem um Moon desses aqui, um Moon atmosférico desses aqui, você tem 3 mil deles por segundo, 3 mil Moons por segundo, né? Então você tem 100 bilhões de Moons por ano desses aqui. Agora, um Moon atmosférico que virou um neutrino, você tem um Moon atmosférico desculpa, gente, um neutrino atmosférico que virou um Moon, você tem menos um a cada 6 minutos. Então, por ano, cerca de 100 mil. Mas não é esse que você quer. Você quer um neutrino cósmico, né, que veio e virou um Muon. É isso que você quer. Um neutrino cósmico que virou um Muon, que é o que eu mostrei, que eu mostrei em algum desses esquemas aqui. Então, esse neutrino cósmico que virou um Muon, você tem apenas 120 por ano. 120 por ano. Então, veja só, você passa de 100 bilhões por ano para 120, né? Isso te dá a ideia de que realmente a grande coisa que os físicos que trabalham no IceCube fazem é filtrar o background, né? Isso aí é a coisa mais importante desses experimentos, tá? Porque a quantidade de eventos que você não quer é absurda e você não pode fazer um vacilo. Porque qualquer vacilo que você faça, com uma quantidade enorme de background e o sinal é muito pequeno, você tem que ter bastante clareza do que é o sinal, tá? Então é isso. Então acho que eu te respondi. Pro OG são coisas parecidas. Tá? Eu acho que não tem mais perguntas, né? Deixa eu ver aqui no chat. Pessoal, se vocês quiserem fazer mais alguma pergunta, se vocês não quiserem, eu vou fazer uma proposta aqui que vocês liguem as câmeras para a gente tirar uma foto aqui e guardar de lembrança, tá? Se vocês puderem. A minha já está aberta, então só abrir as câmeras aí, quem puder, e a gente tira uma foto aqui do Zoom, né? A próxima escola do CBPF, a gente tira uma foto na Praia Vermelha tomando uma cerveja, mas eu não sei se vocês pode, Priscila, ligar as câmeras? Não sei. Como é que faz aí? Pedindo ajuda ao técnico. Vou ajudar aqui, professor, só um minutinho. Tá. Ricardo, eu também. Por favor, quem quiser abrir a câmera, levanta a mão aqui para a gente identificar todos que quiserem abrir, por favor. Isso, vamos tirar uma foto aqui. E outra coisa, pessoal, enquanto vocês abrem as câmeras aí, eu vou mandar um e-mail, né, para. Eu vou mandar um e-mail para vocês com os slides, tá? Porque eu já preparei todos os slides, os PDFs, eu vou mandar para vocês terem um. Faz parte, o Ricardo tá fazendo graça aqui, mas faz parte, né? Exatamente uma coisa muito importante dessas escolas, dessas conferências, é você conhecer as pessoas, né? Conhecer, bater papo e trocar ideias, trocar informações, sabe? Isso aí é muito importante, pessoal, porque é assim que a gente se conhece e a gente tem contatos, né? Se prepara os contatos aí para a gente fazer conexões futuras, né? Então é isso que a gente e faz parte o que o Ricardo e aí fa, fa,
faz parte o que o Ricardo falou, né? Meio de brincadeira, mas falando sério, de ir à praia e tal, faz parte também, claro, né? Faz parte. Vocês veem que os físicos de astropartículas só trabalham em lugares bacanas, né? O pessoal fala, poxa, mas você tá aí trabalhando? Aí eu mando uma foto daquela da cordilheira. Pô, você está trabalhando ou está se divertindo? Estou trabalhando e me divertindo, né? Com certeza, porque isso é a alegria da vida. É isso. Ou então a galera vai para o Polo Sul, que também é bastante diferente, né? Eu nunca fui, né? Porque eu não trabalho no. Mas já fui para a China. A China também, eu devia até ter colocado para vocês umas fotos aí do lugar que a gente trabalha lá na China. É muito Professor. maneiro. É um desertão, assim, deserto. É bem, bem, mas é muito bonito também. Então, eu trabalho em três lugares, né? No Dune, que é lá nos Estados Unidos, que é mais convencional, assim, em Chicago, mas é bacana. Na Argentina, que é o lugar mais lindo, assim, a Cordilheira dos Andes é uma coisa maravilhosa. E lá na China. Na China também é bem bacana, bem diferente. Um deserto, uma areia e tal, bem meio difícil de trabalhar, mas é bacana. E, claro, como o Ricardo ficou fazendo graça, a gente faz parte de tomar uma cerveja, bater papo. Isso também aumenta a coesão do grupo, né? Que isso é uma coisa muito importante para a gente fazer. Então, pessoal, se vocês quiserem alguma informação, algumas pessoas me escreveram, já respondi falando o melhor que eu posso, né? Queria dizer para vocês, antes de tirar essa foto aqui, que foi muito bacana. Eu preparei esse curso para mim, gostei muito, né? É uma coisa muito ampla. Eu não sou especialista em tudo que eu falei, então eu tentei dar uma visão geral assim para vocês. Queria dizer também que tem grupos no Brasil muito bons de física de neutrinos. Se alguém tiver interesse, tem um pessoal em Campinas que é muito bom. O pessoal da teoria de Campinas é muito bom. Eu vou citar aqui algumas pessoas para vocês. O Orlando Pérez é muito bom. O grupo todo, Pedro, muito bom. Tem muita gente boa lá no grupo de teoria de neutrinos de Campinas. O pessoal experimental de Campinas também é muito bom. O Hétero e Segreto, o Kemp, a Ana, tem várias pessoas bacanas. Quem for de Campinas aí, pode procurar eles. Na USP tem um grupo de física teórica muito bom, né? Liderado pela Renata Funchal e outras pessoas também, um grupo muito bacana, com trabalhos importantes. Todo mundo que eu estou falando aí tem trabalhos muito importantes. E, claro, tem um grupo do Rio de Janeiro, né? Que pelo menos as praias são mais bacanas, o chopp é melhor. E a gente faz algumas coisas legais também nos experimentos. Como eu falei para vocês, é importante quando você quiser procurar um projeto, você tem assim, o que que eu gosto de fazer? Eu gosto de fazer mais montar o experimento, ligar os fios, observar o osciloscópio. Eu gosto de fazer conta, ou eu gosto de fazer simulação. Normalmente você não faz só uma coisa, entendeu? Mas um grupo normalmente ele é mais especializado num assunto. Por exemplo, o grupo do Ettore, lá de Campinas, eles são muito bons na parte de montagem do experimento, fazer os detectores de fótons. Eu mencionei isso na aula de ontem. Eles fizeram os detectores para o Dune, muito legais. Pessoal, a Renata, o Orlando, eles já são de fazer conta, né? O que que acontece se houver um neutrino estéreo? Como vai mudar as curvas de oscilação? Aí depende do que você gosta de fazer. O nosso grupo aqui no Rio, a gente é especializado em simulação. Simulação, a gente gosta de Monte Carlo. A gente simula o experimento antes dele acontecer, entendeu? Para ver o que vai acontecer. Então, a gente fez isso já em vários experimentos. Estamos fazendo agora um experimento da China. A gente simula o experimento total, com todos os detalhes possíveis. Ó, a gente espera isso. Se acontecer uma coisa diferente, então tem alguma coisa interessante aí. É mais ou menos isso que a gente faz, né? Então, o meu grupo trabalha muito com essa parte de simulação, filtragem de sinais, e fenomenologia. Pega os dados e tenta ajustar com algum modelo, entender com algum modelo, né? Então,
para usar uma metáfora do futebol, se você disser que o gol é a parte de hardware, né, e o ataque é a parte da teoria, eu jogo no meio de campo. O Héctor fica lá no gol e a Renata e o Orlando ficam lá na cabeça de área. Né? Mais ou menos isso. Mas tem lugar para todo mundo, pessoal. Tem lugar para todo mundo, isso que é bacana. Né? Então, é uma área que tem grandes grupos, porque tem muito trabalho. Você tem que fazer desde montar os fios, ver se está tudo certo, até fazer a conta lá com a Lagrangiana e tal. Então, tem lugar para todo mundo mesmo. Tá? E uma física fascinante. Ok, então vou tirar nossa foto aqui. Deixa eu ver como é. Eu acho que é Ctrl Shift 3, né? Epa, já tirei. Todo mundo retoca a maquiagem. Vamos lá retocar a maquiagem. Gente, se tiver mais alguém para entrar, tá, que queira entrar com a câmera, lembrem de levantar a mão aí para eu ver. Aqui tem mais gente, professor, só um minuto. Opa, então peraí, vamos melhorar aqui. E imagino que vocês sejam de vários lugares diferentes. Vamos dar uma passadinha rapidinho, só para dizer de onde vocês vão, de onde vocês são. Vou chamando aqui, rapidinho aqui. Ivan, é de onde? O FMS, o Hospital Mato Grosso do Sul. Isso, bacana, você me escreveu. Agora o João Salles, fala aí. Eu sou de Itabuna, no interior da Bahia, Costa do Cacau. Epa, aqui, pertencente à Universidade Estadual de Santa Cruz. Maneiríssimo. O Otávio Oliveira. Eu sou de São Paulo mesmo, da capital de São Paulo. Capital de São Paulo. Ah, o Ricardo. O Ricardo já falou de onde é, né? O Ricardo está fazendo doutorado. Fala aí, Ricardo. Ricardo Pita, fala aí. Você está com o microfone desligado. Tá, se você não consegue falar, manda um textinho para a gente, fala de onde você é. Você já falou que está fazendo doutorado em algum lugar. A Michele, fala aí, Michele, você é de onde? Olá, professor, eu sou da UFJF, aqui em Minas Gerais. Ah, Minas Gerais, conheço lá também. E a... bom, tem escrito aqui participante 116, eu não sei o teu nome. Liga o som aí, liga o som, tá sem som. Ah, agora me escuta? Agora me escuta. Eu acho que foi errado o nome, é Letícia, eu sou da UFRN, do Rio Grande do Norte. Ah, maravilha, muito bom. E Emilze, né? Emilze, liga o seu microfone aí. Eu sou colombiana, mas agora vou começar o doutorado na PUC. Não, na PUC. Do Rio também. Na PUC do Rio, ó. Então, na PUC do Rio, se você se interessa por neutrinos, tem o Nomakawa lá, que é excelente. Uhum. E tem outros colegas também. Também é outro grupo, eu esqueci de falar, gente. O grupo de teoria da PUC do Rio é muito bom também. Tem a Carla Godel, que trabalha em outros assuntos de física de partículas. É um grupo muito bacana. Muita gente boa lá. Ricardo Dossou, fala aí de onde você é. Oi, boa tarde. Eu sou da UFAL de Maceió. Ok. Nordeste presente, hein? Isso. E Francisco Júnior. Opa, eu sou da UFO em Uberlândia, Minas Gerais. Ok. Minas Gerais também está marcando presença. E a Ângela? Angélica, desculpa, Angélica. Não estou me te ouvindo, não. Unesp Rio Claro. Ah, de São Paulo também. Okay. São Paulo, Unesp Rio Claro. E o Gustavo Alves. Oi, eu sou de Santo André, na Federal da ABC. São Paulo está dominando, gente. São Paulo está dominando. E Gabriel, o Gabriel Aragão. Opa, sou do interior da Bahia, da Universidade Estadual de Santa Cruz. Colega do João Sá. Bahia está com presença também, estou avisando para vocês. Bahia está com presença. E o André Senra? Eu sou do Rio de Janeiro, professor. Eu sou professor de filosofia. Ah, que beleza. Está vendo? Então, tem muita coisa interessante. Eu sou do IFRJ. De onde? Do IFRJ? Do IFRJ. Ah, que legal. Muito bom. E o último é o Miguel Garcia. Miguel, liga aí seu microfone e fala de você.
Miguel, bom, Miguel não está com o microfone ligado. Ok, e o Ricardo escreveu aqui que São Paulo, né? Eu já tinha pelas mensagens já tinha falado, né, que está fazendo um doutorado até num assunto parecido com o meu aluno tá trabalhando também. Então, pessoal, se for, né, em relação à distância do Rio de Janeiro, eu vim mais longe do que todo mundo aí. Ah, não, talvez não a Emilce. A Emilce acho que veio mais longe. Mas eu vim do Acre. Lá eu nasci na fronteira do Acre com a Bolívia. Né? Então, fora a Emilce, eu que vim de mais longe aqui, em relação ao Rio, né? Claro. Mas então temos um espectro bacana de gente, né? Muito, muito espalhado. Isso, aliás, é uma característica da física de astropartículas, né? Que é uma física muito internacional. Isso também é uma coisa muito legal. Você trabalha com gente do mundo todo. Então tem essa questão, né, é uma torre de Babel, só que dá certo, né? Cada um fala a sua língua e tal, mas o negócio anda para frente e funciona, sabe? É muito legal. Então, vou tirar mais uma foto aqui com o pessoal que chegou agora. Só um instantinho. Maravilha. Eu vou mandar para vocês um e-mail com os links dos PDFs e essa foto aí para vocês, tá bom? Para vocês guardarem de lembrança. Então, valeu, pessoal. Grande prazer. Quem quiser me escrever, fica à vontade. E eu espero que a gente se encontre ao vivo aí alguma vez, tá? Um grande abraço e tudo de bom para vocês. Valeu. Tchau. Grande abraço. Obrigado. Alô. Tchau, professor.